Presidente, o fascismo foi derrotado no plenário de hoje, nessa casa. O fascismo foi derrotado. E eu sei que isso provoca angústia. Mas é isso. Nós tínhamos quórum. Foi pedido verificação de quórum no programa anterior. Tivemos 41 votos. Na hora que foi votado a sessão deste plenário, plenário do Poder Legislativo, plenário que já foi no Congresso Nacional, para se fazer uma homenagem a alguém que é reconhecidamente defensor da ditadura civil-militar, alguém que fez recentemente homenagem a um dos maiores torturadores da história do Brasil, os deputados em protesto saíram do plenário porque não concordam que o espaço da democracia, que o espaço do Poder Legislativo seja dedicado a um fascista. É uma derrota política do fascismo no Rio de Janeiro. É importante. E que isso incomode. Não adianta tentar ficar falando aqui. Já falou? Foi derrotado. E será novamente. Porque é uma resposta do conjunto da sociedade e que os deputados entenderam. Quero dizer, senhor presidente, que tem um amplo respeito à democracia e à diferença. O fascismo não se inclui aí, porque o fascismo representa a eliminação da diferença. É necessário que o deputado estude um mínimo de história para saber que o fascismo eliminou a democracia em diversos momentos da história, de diversos países. O fascismo não está dentro do campo da diferença. O fascismo representa o fim da democracia e a eliminação dessa diferença. Por isso ele tem que ser derrotado nessa casa. É inadmissível que a Casa da Diferença tem um amplo respeito por quem defende uma economia mais liberal, porque tem valores políticos, econômicos e sociais divergentes. Isso está dentro da democracia. O fascismo não. O fascismo dialoga com a homofobia, o fascismo dialoga com o racismo, dialoga com preconceito contra a mulher. E são inúmeras, inúmeras as declarações desse deputado derrotado hoje nessa casa. Parabéns à democracia, parabéns à Assembleia Legislativa, que derrotou o maior representante do fascismo hoje no Brasil. Deputado.